A biblioteca surge em 2005, é equipamento cultural gerido pela Rede da Maré. Ela surge muito a partir do entendimento de criação de um espaço dedicado ao livro e à literatura. E também muito a partir da demanda dos moradores da Maré, muitos jovens, né, que faziam parte do pré-vestibular comunitário, que necessitavam de um espaço acolhedor, mas também que fosse um espaço silencioso. Em 2011, também a partir da demanda dos moradores da Maré, foi criado o espaço infantil, que é a Sala Maria Clara Machado. Nossas ações aqui são totalmente gratuitas e a pessoa também pode pegar, esse leitor ele pode pegar o livro e levar para casa. Eu buscava estar sempre muito atento a como eu podia intervir, como é que eu podia auxiliar essa criança a acessar o que essa biblioteca tinha disponível. E nesse momento, uma vez eu sentado aqui, me veio ao meu coração de estar observando uma criança, ela me pediu uma ajuda, quando eu sentei para conversar com ela, quando menos percebi, eu já estava ensinando ela a escrever, ajudando ela nas primeiras letrinhas, nos primeiros números que ela estava conseguindo escrever. E tipo, aquilo podia ser tão banal para muitas pessoas, mas aquilo veio com um impacto muito forte para mim. Ali caiu uma luz, um discernimento profundo sobre a descoberta minha como educador nesse lugar. O Clube de Leitura Lima Barreto eram encontros semanais que aconteciam de forma presencial. E aí, quando veio a pandemia causada pelo coronavírus, a gente teve que mudar o formato. Então, a gente se encontra uma vez por semana numa plataforma virtual, junto com o livro. Então, todas as pessoas também que participam desse clube de leitura recebem um livro em suas residências. E esses encontros acontecem em parceria com o Livro Labirinto, que é um projeto também da Rede da Maré. Se eu não me engano, eu acho que eu comecei a vir pra cá com 13 anos, porque eu vim morar numa rua aqui atrás. E eu ficava com as meninas de lá da rua e elas sempre falavam, ah, a gente vai lá na biblioteca. Tem atividade, tipo, cada dia é uma coisa. Tem dia que é brinquedo e tal. E eu falei, ah, então vou lá, vou ver como é que é. E desde o primeiro dia que eu vim, eu não parei de vir. Até eu achei isso estranho, porque eu não gostava de ler. Mas aí, eu vinha pra cá pelos brinquedos e acabei vindo pra cá pelos livros. Então, as minhas irmãs, hoje elas têm 9 anos, mas mais ou menos com 4 ou 5 anos, elas começaram a ter esse interesse porque eu ia pra casa com os livros e elas vinham pra cá. E agora eu tenho um irmão de 3 anos e eu passei pra elas e elas acabaram passando pra ele. E eu acho isso muito legal e eu acredito que a gente vai passando pra outras pessoas, né? Que a gente volte, né, a se encontrar em breve. Mas que a gente também entenda que o livro pode ser um grande aliado, pode ser um grande amigo nesse momento tão difícil que a gente está passando. E quando a gente voltar com nossas atividades presenciais, a gente espera vocês aqui, para a gente continuar construindo esse espaço que é nosso, que é de vocês, é um espaço que é construído no coletivo.